Oi, meu povo! Hoje eu trouxe você para conhecer um lugar que eu amo de paixão. É um lugar bom, bonito e barato. O cardápio troca todos os dias, de segunda a domingo. Eu apresento a vocês o meu querido Chico Mineiro. Cada vez que me lembro do amigo Chico Mineiro, das viagens que eu fazia, ele era meu companheiro. Sinto uma tristeza, uma vontade de chorar, lembrando daqueles tempos que não mais vão de voltar. Apesar Chico, de... na verdade seu nome não é Chico. É... cabe recurso, realmente. É, não é? Chico Vulgo Geraldo. Tem quanto tempo essa história aqui, Chico? Comigo e a Meg são 6 anos. Olha só que coisa doida, gente. Quando ele fala Meg, é a esposa dele e ela que é responsável por toda a cozinha. Só que tem um detalhe engraçado. Aqui é Chico Mineiro, onde o nome dele é Geraldo, e a mulher dele é japonesa. Isso não é muito doido? Uma japonesa fazendo comida mineira. Eu, hein? Ah, comida mineira é muito bom, né? Eu acho que é meio que universal, né? Hoje é segunda-feira, dia que, em geral, o chefe de cozinha sai pra tomar uma cerveja, pra comer uma coisinha mais leve. Aí você quer que eu coma... Eu vou comer, não tem problema não. Seja o que for, mas eu vou comer. Tô dentro. Essas coxinhas, se experimentem pra ver que espetáculo, sequinho. Sabe que a minha coisa, eu sou fanática de coxinha, né? É. Ah, é? Não, mas eu não ofereci pra você, mas não precisa não, já peguei. Isso aqui é o que? É de frango? É, eu acho que é de frango. Deu? A pimentinha, nossa. Hoje é uma segunda-feira muito especial. Porque final de semana foi o prêmio Doma, no qual eu havia ganhado no passado. E eu vou passar o troféu para o Lui, que ganhou esse ano. Então hoje, ó, todos nós, chefes de cozinha aqui, vamos fazer um lindo brinde ao meu querido amigo. E que você seja muito feliz e curta bastante seu prêmio. Muito merecido. Obrigado, muito obrigado. Passei o prêmio, agora o prêmio é seu. E eu faço o que com ele? Bebe? Pra quem se lembra, a esquina daqui era a famosa das House. Durante, eu acho, sei lá, 20 anos. 35 anos. 35 anos. E eles tinham os doces maravilhosos. E agora, a Meg tá tomando conta disso. O confeiteiro é o mesmo. Ela pegou essa loja, então você pode almoçar lá, vir aqui e comer uma dessas coisas maravilhosas que tem aqui. Comida boa, o dono come a própria comida do restaurante. Olha lá. É, né? Ó, aqui só tem mineiro frouxo. Gil frouxo, Renata frouxa. Renata Mineira e Gil Mineiro. Eu quero só saber o seguinte: eu que sou brasileiro, tomo cachaça, vocês não tomam? Tomamos. Bora. Ó, o mais bacana de contar da história desse casal é o seguinte: tem 6 anos que eles estão juntos nesse processo, diariamente. Ele é aposentado de banco, não é verdade? Pede pra você voltar, você quer voltar pro banco? Não. Você prefere essa loucura aqui? Meu sentimento de pertencer, ele é aqui hoje, está aqui hoje. Entendeu? Chegar às 6 horas da manhã para lavar o chão. Não tem problema, a Meg mandou, eu faço. Mentira! Eita, Meg, é desse jeito? Ele que é doido disso. Vem com essas baixinhas assim, né, doido, cara? É brabo, é brabo. Olha só, sabe qual é o segredo para você comer o que você quiser, beber o que você quiser? Malhar, gente, só 1 hora por dia. E aí vou te falar, sabe qual é o segundo segredo? Quando você estiver na academia, aqui no NIC, você cola na melhor aluna que tiver na academia.